I got sunshine on a cloudy day. What can make me feel this way, my girl? Talking about my girl, my girl. I got so much honey, the bees in the knee. Meu Deus. Diz olá. Olá. Diz olá às pessoas. Vá lá. Se eu disser olá, vocês fazem like? Olá. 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 Ignorem-me. Ignorem-me. Tá boa a maçã? Ainda fica na hora, tipo, se o gajo se engasga fica feliz, eu não faço ideia, não me esqueço-me de tudo. Era o que era, dar-lhe porrada nas costas. Era virá-lo ao contrário, dar-lhe porrada nas costas. Mas ele parece ter um sistema de SOS infalível. Yeah. Ele parece ter um sistema de SOS infalível, que ele está tipo a engasgar-se, ele faz tipo... Eu fico pronto, é agora, vou para a CMTV. Mas depois de repente vê-se assim uma baba e aparece aquilo. Isto é melhor que o sistema ABS de travões. Olá! Olha, tens que falar sobre a tua mãe. Que eu até fui sair com amigos. E a tua mãe pôs-se a continuar a ver os Sopranos sem mim. Mas há regras cá em casa. Viu o final do que estávamos a ver e mais metade do outro a seguir episódio. Isto significa que... Isto significa que agora, quando voltarmos a ver, vai ter que voltar a ver tudo. E é esse o castigo. E devíamos ver a dobrar. Não, era castigo para mim também. Muito fixe. Que séries é que vocês veem? Não me interessa. A malta todos os dias chega ao pé de ti e diz assim... Ai, estou a ver aquela série. Ai, também já vi aquela. Ai, estou o Pissarra, por exemplo. Pá, eu não sei onde é que ele arranja tempo. Ele já viu tudo. O tio Pissarra já viu as séries todas. Desde a série do não sei quê, dos canibais gays, à série dos coreanos para ver quem é que chega primeiro ao cume da montanha, dos advogados, à série dos médicos, à série das parteiras, à série do rei que aparta, dos dragões. Olá, finalmente! Like, faz like. E a verdade é que é tudo tão volátil, porque a pessoa vê uma série e hoje em dia, consoante os ratings, né, consoante o marketing, de repente tens ali 3 ou 4 seasons impecáveis, mas depois é tipo, olha, isto está a correr tão bem, bora lá preencher mais. E de repente a escrita torna-se uma coisa mirabolante, não é? De repente já estão, era como o Lost, do nada perdes um episódio e os cabrões já estão em Marte. E isso é uma coisa que eu também, em relação às séries, eu sempre tive este pensamento, que é do género, pá, imagina o Game of Thrones, eu nunca vi, não, porque não é a minha onda, mas reconheço que do pouco que vislumbrei, reconheço que é uma coisa tremendamente bem feita, atenção. Mas quase toda a gente é da opinião que a última season foi uma grande merda e que o final foi uma merda e não sei o quê. Pelo menos é o que costumam dizer. Há sempre alguém que gosta, não é? Antes que vais para os comments dizer, ah, eu gostei! Falgueiro, gostei! Não tem gás, para de enfiar isso lá para dentro. Já está no sítio. Isso, agora é só um modelo. Se tu me perguntares assim, olha, imagina, gostas do Braveheart? Adoro. Então, mas imagina agora que os últimos 20 minutos do Braveheart eram uma grande merda. Proporcionalmente falando, não é? Pois... O que é que tu dirias? Dirias que o Braveheart, em vez de ter 9.2, teria 8.6 ou 8.3. Porque ainda por cima, o desenlace é a prova verdadeira da escrita, eu acho. Quando as coisas voltam ao princípio, ou quando há um acontecimento que nem ninguém estava à espera, ou então já toda a gente estava à espera, mas a execução foi tão boa que... É isso é que é o cinema, não é? Bro, isso mesmo. Todos eles rendem-se ao corpo. Sintam bem aqui a encartilhar as costas. Se houvesse uma néspera entre as omoplatas, vocês rebentavam essa néspera. Estava aqui a ver a Micaela a fazer uma cena que às vezes acontece muito. Acontece muito porque nós, por simplesmente, ou ouvimos um barulho ou queremos ver se o instrutor está a olhar para nós. Cuidado, pronto, por enquanto estamos só com um tubo PVC. Mas é muito possível eu estar a fazer isto e estou aqui nesta posição e quero olhar para o lado para ver alguém que está a fazer. Ou o instrutor está a falar comigo, ou eu quero ver se ele está a olhar para mim e ver. Estou a fazer bem. Epá, vocês aqui ainda estão com um pouco de peso, não há grande problema, mas quando estão com mais carga, se vocês querem virar o pescoço, pode ser grave, não é? Portanto, nós estamos a tensionar o corpo para atingir um objetivo, de repente o pescoço a virar para o lado oposto, é um strain grande no pescoço, tenham cuidado com isso.
agora vamos tornar as coisas um bocadinho mais interessantes. Pegam no cabo da vassoura de um... aqui. Portanto, mão de motocross, pronação na ponta. Não é preciso ser mesmo literalmente na ponta, pode ser a uma mão, a um punho da ponta. E a outra mão virada para cima, ok? Aqui. Só quero isto aqui, cuidado aqui atrás. Vou rodar, vou bater para baixo, aqui. É só para aquecer, ok? Isto hoje é mais hipertrofia que vamos fazer, mas já agora, o que é que eu estou a fazer? Estou aqui a pivotear, venho de cima e faço uma diagonal para baixo, como se tivesse aqui alguém que eu quero... Ah! Pivoteia. Isso. Isto é só para aquecer um bocadinho os oblíquos, não é nada de... Isso. David, sabes que a vassoura, ela desenrosca, podes tirar o... Podes retirar o bastão, escusa estar aí a mandar o pó para a casa toda. Há algumas que são agrafadas, não dá para tirar. Ah, ok. Então, espera aí, se não der para tirar, é outra coisa. Fiquei preso no elevador no outro dia. Ficámos aqui 3 minutos, parecia meia hora. E eu tenho claustrofobia, pelos vistos. Fiquei aflito. Portanto, agora já faltam 3, faltam 5 andares. Mas eu não tenho batatas doces. Garlic. Vou pegar em duas batatas e vou fazer o truque da batata doce. Vou tentar. Vou furar com um garfo e vou envolver em papel. Este é um dos truques mais antigos das dicas de salgueiro. E agora vai ao micro-ondas. Uma potência bastante alta, 900, acima dos 2000 e tal. Por isso fica tipo batata assada. Estás com fome? Tens fome? Tens fome, bebê? E vai com carninha picada, com pouca gordura aqui para a criançola. Isto é muito. Ok, ok, ok. Um bocadinho esfarelada, mas boa batata. Um tantinho já. Tem a batata. Ficar um mimo. Isto devia ter ficado mais tempo. Mas estou cheio de pressão aqui do freguês. O cliente está muito chatinho. Test drive! Test drive! Estou a rezar. A carne não gosta, certo? Ai que bom! Carninha! Batata. Estás bem? Foda-se, anda a boss. Logo de início é uma super série de Bulgarian Split Squat. Há 3 anos. Sério? É, desculpa lá, não me leves a mal. Então, mas o que é que vocês comem mesmo? Não, estou a falar desde que fui pai, pá. Há mais de 3 anos que a minha filha tem 3 anos e meio. Mas como não? Não treinas tipo nível não, de competição? Não, não treino mesmo, zero. Está certo. Mesmo, não estou mesmo a falar não de... Não fazes uma corrida, não fazes flexões? Não. Em 4 anos devo ter feito... Tu deste ser daqueles gajos que apanham em jogo na competição e apanhaste em jogo. Em 4 anos, apanhei em jogo na competição, já falei com o Salgueiro acerca disso, fiquei motivado. Em 4 anos deve ter feito... 5 vezes por semana e depois... Em 4 anos deve ter feito esta miséria e depois... 3, 2, 1, go! Na rotação externa, que é importante depois na flexão do ombro, há um exercício que é o low load prolonged stretch, ou seja, basicamente podes-te deitar, barriga para cima, por exemplo. É, parece ter hora, fora do treino, né? Fora do treino, em dias de descanso, um pequeno peso para colocar na posição. Tu já está a sofrer bem, olha a cara dele, isso! E o peso basicamente é que vai dar aqui uma pequena carga e vai alongar aqui a cápsula de ligamentos do ombro.
durante 5, 7, 10 minutos. É um alongamento que se pretende mais longo e menos intenso. É fazer dos dois lados. Porquê tanto tempo? É a partir de 2 minutos o que é que há mais laxidão? E neste caso é para alongar a cápsula, não estamos a falar de questões musculares, é para alongar a cápsula de ligamentos que envolve a articulação do ombro. Uhum. Portanto, quer que seja uma coisa que tenha uma ação mais prolongada e não tão forte. Qual é que é o outro? Como é que chama? Slipper stretch. Slipper? Sim. Basicamente, a malta do beisebol faz muito este, podes levar as pernas, fazem em posição de equilíbrio. Aqui podes ter qualquer coisa aqui debaixo da cabeça só para ficar mais confortável. Aqui ter uma flexão mais ou menos 70 graus, portanto não se quer que seja mesmo 90 graus, mais ou menos 70 graus. Fletes o cotovelo e com esta mão ajudas a trazer, neste caso, a rotação interna. E aquilo que se pretende é que haja um ligeiro desconforto, mas aqui neste alongamento é preciso ter atenção, tem que ser mesmo ligeiro desconforto, não pode ser dor, porque depois pode aumentar os sintomas caso haja alguma lesão aguda. Quais é que são as pessoas que mais precisam deste ou do outro? No caso, quem trabalha muito o ombro, quem tem a limitação de mobilidade do ombro, quem trabalha muito o ombro e já tem algumas limitações no trabalho por causa disso, por exemplo, artes marciais, paddle. Mas artes marciais também ajuda este, uma vez que eles estão em rotação interna tanto tempo? Sim, sim. Ok, é aqui, bom ter os dois. Aqui, exatamente, aqui é para dar mobilidade ao ombro, não tem tanto a ver, é um padrão mais comum em rotação interna, mas de qualquer das formas tem que-se também trabalhar esse padrão de movimento. É pá, que fixe, mano. Espetáculo. Não é preciso tirar, mas olha, tira o cheiro a bifinhos espetaculares enquanto eu estou a treinar, se faz favor. Este é alto, está super vale mal passado. Ai, maravilha. Não vale a pena. Salgueiro, você está... Estamos a treinar, a cheirar mesmo, tipo... Fala, você tem que vir assim aqui para fora. Não é? A gente fala, tanta carne e a gente comendo ovo lá em casa. Daqui a pouco ele vai para o barbeiro, vai falar, desculpa. Oh, malandro. Mas a sério, aqui come-se muito bem. Malta, venham ao Lumiar. Bifes e sabores da Rose. Ir até às esticadas lá ao fundo e voltar, por isso não é um sprint. Eu estou mesmo a pôr uma distância maior para vocês não terem a vontade de ser muito rápidos. Cuidado, estamos cansados. A técnica do gajo. Parece um koala, um canguru. Não cansa nada, é por causa da técnica. Mais show, está muito tenso no pescoço. Bora, foca-te! Viu o meu! É para bater! Bora, o cão está atrás de ti, bora! Bora, move! Bora! Bora, animal! Quanto? 1,07. Boa! Bora, sou eu! Bora! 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 Nice. Richard, man. Parece que tu tens vontade que as pernas mexam mais, mas elas pura e simplesmente não mexem. E tipo tu, anda caraças. Unboxing! Frases unboxing! Hoje vou-te mostrar... Não tenho ideia.
Não, mas por acaso, é de caju, nunca experimentei. Caju, baã. E o outro que tínhamos pedido, não era? Ah, era pistacho. Acho que é boa. Não, mas não pistacho. Para quem não está a ver, a Sara está a fazer cara feia. Ah, boa, estou a precisar de shakers. Estou a precisar de shakers, deixa cá ver. Ah, é o roxinho. É para dar bem com o estúdio. É boa, é isso. Creatina estávamos a precisar. Granola de proteína que eu nunca experimentei, vou pôr na aveia, porque a aveia sozinha falta ali qualquer coisa. Uma Whey Extreme, porque também estamos a precisar, de morango. Yeah. Outra creatina. A tal granola e os puffs de proteína, tipo. São tipo cereais de proteína. Yeah, também vou experimentar isto. Ok. Agora, uma coisa que eu odeio. Eu agora vou voltar a tomar creatina porque, por isso, simplesmente não tinha já há imenso tempo. Pá, aquelas coisas esqueci-me. Mas agora vou pôr a creatina na sopa. Porquê? Porque eu odeio tomar com água. Eu prefiro tomar quando é com sumo ou uma cena assim, mas não tenho sumo. Portanto, vai para a sopa. Pá, é assim. Ah, eu tomo com o quê a creatina? Toma com o que te apetecer. E a sopa, pá, não sabe nada. Qual é a cena? Ai, que nojo. Não é nada. Já provaste. Experimentaste. Até se dissolve. Se calhar até perde as propriedades. Não vai para o músculo, vai para, para a sanita. Pus aqui um bocadinho no teu strogonoff. Ah, no teu caril. Deixa lá ver se fica bom. Não, fica. Não. Caju. Estou por ver. A pistache também é boa, mas é estranho no início, eu não estou habituado. Isto é bada bom. Boa. Só que é que essa cor da manteiga de pistache me está a fazer lembrar? Olha para isso e tenta te lembrar. Epá, pô, para lá. Não, não é nada de cocó? Não. Ah, Nutella? Não. Ranho? Aquele prato típico mexicano, que era com chocolate. Está-me a fazer lembrar isso, assim com arroz. Parece uma cabidela. Exato. Quer dizer, parecia um... Profiteroles de chocolate. É coisa de chocolate. Bom, é bom. E não digas isso, aquilo era tão horrível. Vou dar uma dica do meu filme favorito. Eu já falei disto várias vezes nos stories, mas eu acho que nunca fiz jus suficiente a este filme. Chama-se The Goodbye Girl. Está no YouTube, com relativamente boa qualidade, só não tem legendas. Vais ter que ir aprender inglês. É com o Richard Dreyfuss, é uma comédia romântica, mas não tem nada de clichê. É uma comédia romântica dos anos 70, portanto é de 77. E o Richard Dreyfuss ganhou com aquele filme o Oscar de melhor ator principal e foi a pessoa mais nova da história, o homem mais novo da história, a ganhar esse Oscar de ator principal. Entretanto, já foi ultrapassado, esse recorde manteve-se durante bastante tempo, mas já foi ultrapassado em 2004, ou lá que foi, ou 3, pelo Adrian Brody para o pianista. Mas cerca de 30 anos, teve quase 30 anos esse recorde. Epá, ele faz o papel de um gajo, de um ator assim frustrado, que está sempre tem uma peça off-Broadway, portanto, uma peça daquelas mais amadoras em Nova York, e é muito frustrado, porque ainda por cima tem um encenador, pá, que quer que ele faça aquilo de uma maneira diferente, e a relação dele com a pessoa, que estão sempre às turras, pronto, que depois obviamente... envolve-se, é pá, brutal, uma miúda de 10 aninhos, pá, que é uma máquina, foi um achado aquela miúda, pá, é uma atriz do caraças com 10 anos, com piadas mesmo sarcásticas do ponto certo, é pá, esse filme é lindo, o filme é perfeito do início ao fim. So we'll be seeing you around. I guess so. Toodaloo. Hi. Jesus. Aliás, o Richard Dreyfuss costuma dizer em entrevistas que aquilo foi tão perfeito que estragou-lhe a carreira. Para já porque foi, era cedo demais para ganhar o Oscar. Porque depois foi do género, acabei o jogo e agora? Então muita da depressão que ele teve depois e recorrer a drogas e afins teve a ver com esse vazio que ele encontrou depois de acabar o jogo, não é? Porque de repente a coisa que um ator mais quer... O sistema da SOS, a coisa que um ator mais quer é o Oscar, de repente ganhas aos 29 anos
E ele diz que até diziam assim, ah, mas podes sempre querer outro, não é? E que tal teres dois ou três? Há quem tenha mais do que um. E ele, não, that's not the point. Eu consegui lá chegar, eu já sei que consigo, epá, eu já sei que consigo. E o facto de ele já saber que consegue, estragou-lhe os próximos anos, entendes? Eu entendo, eu acho que entendo muito bem o que ele está a dizer com isso. E a segunda coisa que lhe estragou foi, estragou-lhe todas as experiências cinematográficas depois, póstumas. Ou seja, correu tudo tão bem, foi tudo tão perfeito que ele pensou, que ele era tão novo e ainda tinha pouca experiência, ele pensou que tudo ia ser assim. Claro que depois, realizadores idiotas, colegas parvos e primadonas, ele próprio, no advento da sua celebridade, epá, nunca mais foi igual, nunca mais nada correu tão smoothly como aquele filme. E epá, vais adorar, é mesmo cozy, sabes? É um filme quentinho. Vá, é a minha dica de hoje. The Goodbye Girl. Que bebê maldito.